E aí, meu povo do canal, tudo certo? Pois é, então estou aqui em casa, aproveitando os últimos dias de férias, agora em dezembro, né? Então, tirei aí 30 dias de férias, então agora voltarei dia 1º do ano aí, estarei de volta aos plantões aí, tá bom? Então, passando aqui para agradecer por todo mundo aí que me seguiu, que está inscrito no canal. E por falar nisso, se você está olhando aí pela primeira vez, já se inscreve no canal aí, se esse conteúdo te agrada, né? Se você gosta desse tipo de conteúdo, já dá o teu like aí para o YouTube entender que você gosta do conteúdo e o meu canal ser divulgado aí para mais pessoas, tá bom? Então, o último videozinho do ano aí, de uma ocorrência de uma queda de uma senhora em frente a um banco, tá? Então, bem tranquilo, mas mais um vídeo aí depois de um tempão aí sem postar, ok? Como eu tinha falado no vídeo anterior, agora eu consegui um esquema novo para editar o vídeo aí num programinha novo, então vocês vão ver que ficou diferente. Antes ficava aqueles pixels, aqueles quadradinhos muito ruim de editar, e agora vocês vão ver que agora ficou uma circunferência cinza, então ficou um pouquinho melhor. Tô tentando melhorar essa parte, fazer um borrado um pouquinho diferente ainda, mas enfim, já tá melhor do que aqueles quadradinhos dos vídeos anteriores, tá bom? Então, espero que vocês curtam o vídeo aí, já desejar um feliz 2022 para vocês aí, a família de vocês também, tá? E vamos voltar com tudo a partir de janeiro com os vídeos aí, tem bastante vídeo separado, então é só questão de editar eles e postar no canal, certo? Então, aquele abraço aí e vamos pro vídeo. Até mais. É, o capacete já fica meio ruim para lá. Lá no Itaú.
Agora que manda. Deu a cabeça? Show, pode deixar eu. Tudo certo? Oi? Muito obrigada pelo atendimento. Valeu, obrigado, Luiz. Como é que é o seu nome? É Dona Maria. Maria, quanto Dona Maria. Tem? Tudo bem? Meu nome é Roberto. O que a senhora está sentindo? Está tonta? E o que mais? Calor, hein? O que mais? Vai falando pra mim. Tá tonta, aqui dói o pescoço aqui. Ela caiu? Caiu daqui em cima. Aqui dói o pescoço, onde eu estou apertando, Dona Maria? Responde pra mim. A gente sabe que a cabeça estava sangrando porque Hã? Começou a molhar a cabeça. Tá. Tá doendo aqui o pescoço onde eu estou apertando, sim ou não? Não. Não botar um colarzinho depois não. Dona Maria, senhora, tem alguma doença? Hein? Já toma remédio pra alguma coisa, Dona Maria? Pra quê? Tá, o que mais? Tava pressão? Tá, legal. Tomou. Ô, Josi, pede pra alguém vir aqui que eu preciso ir lá. Segura, segura, velho. Tomou hoje o remédio pra pressão? Sim? Tá. Boa pressão agora, tá? É mais um susto, né? Já não vou tensão, não. Deve ter baixado um pouquinho a tua pressão. Será que eu tava sozinha ou tava com algum parente junto aqui? Ó, deixa eu só escutar teu coração, vamos falar agora, tá? Só um pouquinho. Dentro, tá? Que eu passei não, o rádio. Olha só, tem um corte na cabeça, ela caiu aqui em cima, vamos botar na frente. Tá. É, vó, vai dar tudo certo. Só calor mesmo. A senhora tomou café hoje de manhã? Tomou? Beleza. E que idade a senhora tá agora? Quantos anos a senhora tem? 73. Social fazer. Tá? Eu não tirar o cinho da bolsa. Dona Maria, a gente vai botar um processador no seu pescoço, tá? Ela caiu? Levanta um pouquinho. Qual unidade você vai com ela? É, tava tá um pouco retorcido. Porque a senhora foi grave ela? Não, é só o funcionário do banco. Ah, tá. Ô, espaço, bota aqui, ó. Segura pra mim. Aqui, ó, aqui, ó. O que quer fazer? Põe aí, ó. Vai empurrar por lá. Pega ali, que bota no servente, pega o. Pega a perna, mano. Um, dois, três. Na frente, tá. Um, dois, três. Aí. Passaram daqui a outra base que é na base. A gente foi uma da ambulância, a gente foi uma nova. A outra base estava na outra base. Tava lá na base. Ah, pode ficar aí. Tem alguém com ela? Não, tá sozinho. Isso aqui é outra coisa complicada. E ela? Cabeça tá. Um, dois,
Valeu! A cachaça não tem.